Chega assim lá na cidade lá. É o Pedro, é o Pedro, é o Pedro. Falou, Mira. Falou. Vai com Deus, né? Agora ficou bom, né? Agora ficou bom. Vai com Deus, tudo bom, velho. Mexe com o filé, hein? Olha lá, aqui, ó. Curva original, agora ficou chique mesmo.